Olá, meus queridos jovens. Eu sou o professor Alimateia, representando aqui a equipe de geografia, o professor Rogério, o professor Jorge. Em nome do governo do estado de Rondônia, do coronel Marcos Rocha, da Secretaria Estadual de Educação, do professor Suame, de toda a equipe da mediação, agradeço principalmente a vocês, meus queridos jovens, a vocês, professores que estão aí. Levando esse conhecimento para toda essa equipe que promete e que deseja ter uma vida melhor, rompendo as barreiras através da educação. Portanto, meus queridos, o mundo, dentro desse mundo, o planeta Terra, esse planeta Terra, o Brasil, é o seu lugar e o seu lugar é aquele que você se sente melhor. Para fazer as transformações socioeconômicas. Portanto, nós iremos hoje trabalhar a aula 27.1, na qual nós iremos agora falar de mundo. Não do mundo, do planeta Terra. Nós iremos falar do capitalismo, da desigualdade, da exclusão. Tá? Até agora nós falamos do Brasil. Falamos de crescimento populacional, de urbanização, das regiões geoeconômicas do Brasil. E tudo isso é fruto deste capitalismo que você pode perceber aí na telinha, que nós vamos falar sobre é, desigualdades, linha da pobreza, região do mundo mais desiguais, desenvolvimento e subdesenvolvimento. Tá? São nossos caminhos. É, onde nós iremos analisar diferentes processos de produção, ou circulação de riqueza e suas implicações sócio-espaciais. Tá? Diante disso, nós temos na nossa aula, logo o primeiro ponto, ó, capitalismo, desigualdade e exclusão. Nós já falamos do capitalismo. Esse capitalismo tem uma história. Esse capitalismo, ele vem aí de aproximadamente do século XV até chegar ao século XXI. Portanto, o primeiro capitalismo é o chamado capitalismo comercial. Nesse capitalismo comercial, nós estamos Dando início ao processo de globalização econômica. Portanto, você percebe que a globalização não nasceu ontem, a globalização ela veio evoluindo e vai continuar evoluindo. Portanto, do século XV até a metade do século XVIII aproximadamente. Predominava no mundo uma divisão internacional do trabalho, que é entre metrópoles versus colônias. Era mais ou menos esse processo. Aonde a grande metrópole estava no continente europeu, alguns países se destacaram. Nas conquistas de novos territórios, como foi o caso do Brasil, pelos portugueses, a maior parte da América Latina, pelos espanhóis, os Estados Unidos, pela Inglaterra, o Canadá, ingleses e franceses, Austrália, Nova Zelândia, Índia, continente africano portanto, vários estados, nações que nós conhecemos hoje. São resultantes desse processo de expansão do capitalismo. E claro que vocês sabem que naquela época, estou falando lá no século XV, século XVI, vocês estudaram história, que predominava os famosos reinados a figura de um rei. Lá pelo século XVI, começa -se a se falar de criação de um Estado moderno. Você vai estudar isso também em filosofia. Portanto, nós estamos falando de humanas que fala de todo um processo. E naquele momento já existia desigualdades sociais. É só você observar que a África era explorada para buscar mão de obra, escrava para ser vendida aqui no Brasil, por exemplo. Isso foi gerando uma desigualdade social. Aqui no Brasil, você viu em história se o cara fosse chegado ao rei ao poder, ele ia ganhar terras. Isso foi uma concentração de renda. E aí, claro, esse comércio foi aumentando. E lá na Inglaterra, houve uma evolução da, do artesanato para uma manufatura, começando um processo de industrialização. Esse processo de industrialização facilitou o acúmulo de riquezas mais rápido e naquele momento lá no século XVIII já existiam movimentos sociais que eram contra essa modernização veja a sala de histórias portanto sempre houve discordância entre esse lado rico e esse lado pobre isso nós vamos falar de quê o capital comercial evoluiu para o capital industrial. Esse capital industrial trouxe para si o transporte rodoviário. Mas antes do rodoviário, esse transporte que ligava longas distâncias era o transporte hidroviário, portanto, as primeiras redes de interligação entre os continentes foi as hidrovias, por isso que as grandes cidades e o comércio era realizado principalmente pelo litoral e próximo aos grandes rios. Depois veio as ferrovias na primeira revolução industrial, com o desenvolvimento do motor a vapor, veio as ferrovias. Que começou a interligar o continente. Saiu do transporte, agora é animal. Lembra que o seu carro pode ter 100 cavalos de força, 200 cavalos de força, 300 cavalos de força. Olha de onde vem a história de cavalo: que o transporte era feito através das carruagens, dos animais. Agora nós vamos passar para a segunda revolução industrial. E aí vem a indústria automobilística. E a divisão internacional do trabalho agora é países industrializados e países não industrializados. A globalização vai ficando mais próxima, vai aumentando a produção, até que surgiu dois caras lá pelos Estados Unidos, um Taylor, Henry Taylor, e o Henry Ford. Portanto, Taylorismo e Fordismo, que apressaram a produção... Elas se tornou-se muito maior. Nós estamos aí no final do século XIX. O Brasil ainda tinha uma verdadeira função de colônia, mesmo sendo independente. Ainda estava participando dos países não industrializados e o Brasil era um grande exportador de commodities. O que são commodities professor o Você não falou isso ainda? São produtos que têm pouco valor agregado, como os minérios da Amazônia, como a soja da Amazônia, a carne bovina. Porque quando se fala de commodities, isso é uma característica da exploração dos países pobres pelos países ricos. Os países ricos vendem produtos que têm tecnologia. A máquina a vapor, naquele momento, já era uma tecnologia. A indústria automobilística era uma tecnologia de ponta. Houve até revoltas contra as máquinas. Tá lembrado das aulas de sociologia ou você não teve ainda a aula de sociologia no terceiro ano? Mas lembre-se que para você entender capitalismo, desigualdade e exclusão social, você tem de interligar história, filosofia, sociologia e geografia. Essas três têm de estar de mãos dadas. Portanto, no final do século XIX e início do século XX, gerou uma grande desigualdade que ficou conhecido como imperialismo europeu. Esse imperialismo europeu pôs pressão para acabar com a escravidão, porque escravos não compravam aquele prestado de um mercado consumidor. E a África foi dividida de acordo com o interesse europeu. Lembra dessa aula de história? Portanto, um novo tipo de exploração. No Brasil, começavam as primeiras indústrias. Começou o século XX, o mundo estava mais integrado. E aí vieram as disputas por território. A Europa não tem o mapa que tem hoje. Aí teve a Primeira Guerra Mundial, no qual a função do imperialismo, o Império Austro-Húngaro, o Império Britânico, o, Espério, o Império... É, russo, eles foram sendo transformados e foram dando origem a novos estados-nações, ganhou diferença, ok? E surge aí o novo transporte, que é o transporte aéreo, que foi utilizado até na Segunda Guerra Mundial, portanto, cada vez mais estamos encurtando as distâncias, cada vez mais estamos falando de um capitalismo integrado, Aí, em 1929, veio a crise do liberalismo econômico, que gerou fome nos Estados Unidos, que gerou desigualdade social. Só que lá nos Estados Unidos eles criaram uma política de bem-estar social. E aí, na sequência, veio a Segunda Guerra Mundial. O Brasil sempre teve essa grande disparidade socioeconômica. Pós-Segunda Guerra Mundial, Evoluímos para a quarta fase do capitalismo, que é o capitalismo informacional. É o capitalismo técnico, científico e informacional. Ou terceira revolução industrial. Hoje nós já estamos vivendo até a quarta revolução industrial. Cada vez mais o mundo ficou integrado. É aí que surge o toyotismo. O Brasil passa por um processo de industrialização junto com a Argentina, com o México. São os chamados países. De substituição de importação. Enquanto que lá na Ásia, nos anos 70, 80, veio a industrialização dos chamados tigres asiáticos: Hong Kong, Singapura, Taiwan, Coreia do Sul, os quatro mais antigos. Nos anos 80, veio o fim do socialismo, com aquela queda do muro de Berlim em 89 e o fim da União Soviética em 91. E. O crescimento econômico da China. Portanto, o que é que nós estamos vivendo hoje? Uma dominação do capitalismo. E aí vamos na tela. O capitalismo trouxe uma desigualdade e uma exclusão. Ó. Como resultado do processo de mundialização do capitalismo em escala planetária, o avanço da globalização ocorrido ao longo das últimas décadas, eu falei aqui séculos, se caracterizou pelo aumento da desigualdade no mundo isso já teve presente tá em quase todas as provas de humanas do Enem tá desigualdade social no mundo que vem ó, vem se acentuando tá? entre as nações do mundo como no interior de cada país portanto imagina agora com a pandemia. Contudo, não significa que dizer que a desigualdade seja exclusiva da globalização. Nesse caso, trata de um produto do atual fase do desenvolvimento capitalista. Eu fiz uma viagem com vocês sobre esse capitalismo, certo? Uma viagem mostrando as contradições, tá? Olha só essa contradição. Enquanto nós estamos usando aqui a tecnologia de ponta, eles estão usando aí, ó, Ainda uma casa com um paninho aí, tudo bem? Por as imagens eles estão tomando uma pinga aqui, ó. <laughs> ok? É, isto é por um lado promove o crescimento econômico e por outro a acumulação de capital. Portanto, olha quem disse isso, ó, Martinez, 2013. O processo de globalização em curso amplia a forte concentração da riqueza, ou seja, os ricos estão cada vez mais ricos. E os pobres cada vez mais pobres. Olha aí o que comprova isso: ó. 20% das pessoas mais ricas do mundo concentravam 30% da renda mundial em 1960. Hoje, os mesmos 20% das pessoas mais ricas concentram 71% de toda a renda mundial em 2009. Eu estava vendo uma notícia agora, tá? nós estamos em 2021, essa semana, que um grande empresário comprou. Lá na região do Vale do Silício, tá? Do grupo aí da Cheia do Facebook, ele comprou um barcozinho lá por meio bilhão de dólares. Tá? Meio bilhão de dólares. Os 2.153 bilionários do mundo em 2020 possuem uma riqueza maior do que os 4,6 bilhões de pessoas. Aproximadamente 60% da população global. tá? Isso são números, gente. Portanto, e veja só, isso é fonte Oxfam, certo? Veja aí, ó, ranking da concentração de renda. Veja a posição do Brasil em relação aos outros países, ó, nós só perdemos para o Catar, ó, certo? Brasil, ó, segundo lugar com a pior desigualdade socioeconômica: 1% mais rico concentra o total da renda, ó, no Brasil. 1% da população mais rica tem 28,3%. Se eu levo para os 10% mais ricos no Brasil, eles têm aproximadamente 49% da riqueza nacional. Mas o que chama a atenção é que 1%, certo? Isso, ó, infográfico elaborado, ó. Em 9 de 12 dezembro de 2019. Está aqui a fonte, ó. Certo? Portanto não são números da nossa equipe de geografia. Isso pode ser usado também pela sociologia. Ok? Aí tem o Chile, Turquia, ó, Líbano, Emirados Árabes. Por isso que você disse que o Brasil é o país mais desigual do continente americano. Tá? Americano. Desigualdade. Veja aí o textozinho que nós temos aí. Dá uma olhada nesse texto. Viu? O que é que tem, ó, ó? o conceito. Olha só novamente. Vamos ler junto. A pobreza pode ser considerada como a não satisfação de necessidades básicas: alimentação, saúde, educação, habitação, os fatores que garantem o indivíduo seu pleno desenvolvimento físico e psicológico. Como não existe um conceito rígido para definir a condição de pobreza, o P programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento Humano, mensura a pobreza a partir da renda. Extremamente pobres, pessoas que sobrevivem com menos de 1,9 dólares por dia. Vamos fazer uma conta aqui. Rápida. E se colocou aí, IBGE, certo? Aí vai dar aproximadamente 10 reais por dia. R$10,00 por dia vezes 30, dá R$300. Portanto, essa seria uma renda per capita, as pessoas extremamente pobres, R$ 300 reais para o mês todo. Tá? Quantidade de pessoas, 1,54 bilhão de pessoas, o que representa 20% da população mundial. Isso foi o Martinez em 2013. Os números da pobreza são ainda mais alarmantes nas regiões menos desenvolvidas do globo. Claro que aí você vai pegar a América Latina, você vai pegar a África e a Ásia. São os chamados países subdesenvolvidos. Tá? Aí você vê imagens da África que você vai observar a questão da alimentação, a questão da educação, da saúde... Do lazer que deixa muito a desejar. Isso nós temos bem claro isso aí. Ah, os brasileiros situação de extrema pobreza. tá? Observe que 2012, ó, tinha 11 milhões. Isso aí em milhões. Aí veio uma queda, ó. Certo? Ó. 2014, nós tivemos aí. Em milhares aqui ó, certo? 9 milhões e 33 mil. E aí começa novamente, ó. O que eu quero mostrar para vocês é que a partir daqui o Brasil começa numa crise econômica de 2014 para cá. Ou seja, quando nós temos crise econômica. Aumenta o número de pobres. Imagina 2020, vai ficar bem aqui agora, porque nós estamos vivendo uma crise sanitária e uma crise econômica, vai aumentar o número de pobres, de extrema pobreza. E um detalhe: o Brasil é o segundo maior produtor de alimento do planeta. Segundo maior produtor de alimento do planeta. Mesmo assim, nós temos fome. Imagina alguns países na África que não são capazes nem de gerar alimentos para a sua própria população. Como nós vamos encontrar também na Ásia. Tá? Tem países na Ásia muito pobres também, tá, gente? Regiões do mundo mais desiguais, está aí, ó. Ásia Oriental e do Pacífico. A pobreza diminuiu significativamente no leste da Ásia. Motivos: investimento em educação. Tá vendo só como a educação é um caminho para diminuir a pobreza, crescimento econômico e abertura do comércio, investimentos estrangeiros. Quem é o um exemplo disso aí? Quem é que vamos ver se tem um mapinha aqui? Tem não, Olha, tem. Ó, tá. Vamos voltar aqui. Quem é o um exemplo disso aqui? Você pega aqui ó, os tigres asiáticos, porque o Japão tá fora. Isso aí, tigres asiáticos. Mais a China, que tem 1 bilhão é, e é, 1 bilhão e 400 milhões de habitantes. Ásia Oriental e do Pacífico, tá? Investir em educação, crescimento econômico, abertura do comércio, investimento estrangeiro. Até podemos colocar até aqui também a Índia também vem diminuindo a fome. tá? Lembrando a vocês que Índia, China, Brasil, Rússia. E a África do Sul compõe o que nós chamamos de BRICS, BRICS tá? Vamos em frente. Europa e Ásia Central, o índice de pobreza mais baixo entre as regiões do mundo. América Latina e Caribe, houve uma diminuição da pobreza, mas com a pandemia está aumentando. Oriente, Médio e Norte da África, o contingente de pobres também diminuiu nessas regiões. Sul da Ásia e África Subsaariana, região do mundo onde a pobreza é mais drástica. Tá? Por exemplo, em Mianmar, que é sul da Ásia, nós estamos tendo um conflito lá. A fome vai aumentar. A Índia, eu falei que a Índia diminuiu a fome, mas a Índia tem 1 bilhão e 300 milhões de habitantes. Fica ligado nisso aí. Tá? Agora, o que é o desenvolvimento? Nós estamos falando das grandes potências econômicas. Aquelas que dominam a globalização econômica. São as potências mais desenvolvidas do planeta. Aquelas onde os padrões de desenvolvimento humano, o IDH, é super elevado. Tá? Destaque aí, ó, observa bem na tabelinha aí. Para se nem ó. Alemanha, Canadá, Estados Unidos, França, Itália. Japão, Reino Unido, Rússia. Eu destaco ali Alemanha, Estados Unidos, França, Itália, Reino Unido. Esses países, vocês observam que eles não querem muito chegar com os imigrantes. Porque se eles abrirem as fronteiras, vai ter uma grande quantidade de imigrantes indo para aí, que nós vimos que a migração está relacionada principalmente à questão socioeconômica. Portanto, se vai muitos imigrantes. Vai piorar as condições socioeconômicas. Isso eles não querem. Portanto, vejam bem isso aí, tá? Quando nós falamos de país desenvolvido, qual é o conceito? Ó? São aqueles que no plano econômico se destacam pelo alto grau de industrialização, também pela supremacia econômica e tecnológica, e que no plano social apresentam uma população que desfruta de melhores condições de vida, tá? Melhores condições de vida há uma boa distribuição de renda, tem uma boa saúde, uma boa educação, tem uma elevada expectativa de vida, tem uma baixa mortalidade infantil, tá? Isso são fatores que a maior parte da população vai ter. Quando você fala de Brasil, você vai observar que na região nordeste esses fatores não são predominantes. Tem, tem, tá? Mas quando eu comparo a outras regiões do mundo, isso é mais baixo. Agora, se eu comparo ó, o IDH da Alemanha, que aparece aí no topo, é, com um país, por exemplo, é, do chifre asiático. Poxa, professor Maté chifre asiático, sim, Etiópia, Somália. Olha no mapinha aí, Etiópia, Somália. São países que têm uma baixa expectativa de vida. Tá? Veja só aqui na telinha o que é subdesenvolvimento. Surgiu na segunda metade do século XX, logo após a generalização processo de descolonização da Ásia e da África. E eu chamo a atenção para vocês nessa metade do século XX aqui. Certo? Nessa metade do século XX, é o um mundo bipolar. OK? Observa como essa criança está com fome. Esse mundo bipolar, ele era socialismo e capitalismo. Aí, era três mundos. Aí quando eu falava de capitalismo, capitalismo, eu tenho país desenvolvido e país subdesenvolvido. Hoje nós chamamos países emergentes e países não industrializados. Portanto, vão mudando as terminologias, mas continua existindo a desigualdade social. Tá? Portanto, isso faz parte do que nós chamamos de globalização da pobreza globalização da pobreza, tá? E essa globalização nós estamos percebendo muito bem agora nesse século 21, com a pandemia, aonde nós iremos encontrar países que ainda não receberam vacinações, porque eles não têm dinheiro para comprar, porque os medicamentos têm os famosos royalties, tá? Houve a defesa de quebra de royalties da Vacina para os países pobres, mas até agora não foi aprovado. Portanto, as multinacionais elas fazem investimento e elas ganham milhões. Com a pandemia, muitas multinacionais estão ganhando milhões. Isso significa dizer o quê? Que estamos aumentando essa disparidade social, cada vez ficando mais distante, tá? Vejo outro ponto aí ó. Países marcados por graves problemas socioeconômicos, quase sempre associados à pobreza extrema. Tem alta taxa de mortalidade infantil, que é aquelas crianças que morrem antes de completar um ano. Tem baixa expectativa de vida. A maior expectativa de vida é do Japão, que chega a 84 anos. Na África nós temos países que têm 45 anos. Olha a diferença. Há 40 anos de diferença. A elevado índice de analfabetismo ou baixo ano de escolaridade, subnutrição, tá? subnutrição, o que é subnutrição, professor? É você ter uma alimentação que ela pode até passar a sua fome, mas você não recebe os nutrientes suficientes, tá? Fome crônica, fome crônica, aí essa é a falta de alimento mesmo, certo? Aquela falta de alimento que você come, mas divide, não tem suficiente gente. E aí você vê aquelas crianças, tá? Aonde a pele dela está, ó, soltando? Isso é muito triste. Isso é muito triste, tá? Vamos em frente. O país subdesenvolvido se expressa pelo atraso e dependência econômica e tecnológica em que um país se encontra em relação às demais nações, associada às precárias condições de vida a que está submetida grande parte da sua população, ok? Diante disso, a tecnologia dominante tem um preço muito elevado, as vendas de commodities não cobrem as despesas. Portanto, o país subdesenvolvido Sempre tem uma balança comercial negativa. O que é balança comercial, professor Arimateia? É a diferença entre o valor de vendas menos o valor das compras. Quando eu vendo soja e eu vou comprar uma máquina, portanto, eu tenho de vender muitas toneladas de soja para comprar uma máquina. Isso, ó, isso é uma desigualdade. Portanto, os países ricos, que são os dominadores tecnológicos, eles têm um grande poder. Econômico dentro disso aí. Outro ponto: país subdesenvolvido, na maioria, tem como base econômica as atividades agropecuárias e extração de minérios. Aí nós temos outros países que destacam no cenário internacional como importantes economias industrializadas: ó, China, Brasil, Rússia, Índia, Coreia do Sul. México, África do Sul e Argentina. Puxa, professor, mas a Coreia do Sul é um país subdesenvolvido? Hoje já tem uma classificação que deixa aí com a qualidade de vida bem próximo do terceiro mundo. Mas como ele se industrializou -se recentemente, ele entra aí. A Rússia é um outro exemplo. A Rússia era um país socialista que chegou até fazer parte do chamado G7, colocar a Rússia G8, vocês viram aí na nossa aula que também horas aparecem como subdesenvolvido, ok? Portanto, toma cuidado, é relativo. Vamos ficar bem claro: na África você não encontra nada de país desenvolvido. Na América Latina não encontramos nada de país desenvolvido. Na Ásia temos Japão, a Coreia, tá bem próximo, tá? A Rússia fica nesse meio termo, mas muitos países pobres. Agora nós temos países no Oriente Médio que têm um grande poder aquisitivo, que são também subdesenvolvidos. Dependência da venda de petróleo. Veja só aí, ó. Por conta dessa diferença existem outros critérios de classificação adotado para esse conjunto de países. Em relatório da ONU, o Banco Mundial classifica muitas economias subdesenvolvidas e baixa e média renda como economias em desenvolvimento. Portanto, meus queridos jovens, o mais importante disso tudo é você entender que existe uma grande disparidade social. E essa disparidade social cada vez mais está aumentando. O mundo não, apresentou, não produziu tanta riqueza quanto produz hoje, mas o mundo nunca teve uma desigualdade tão grande quanto a que nós estamos vivendo. Portanto, isso é o que nós chamamos de globalização econômica e exclusão social. Fica bem atento a isso. Isso faz parte não é de hoje, é da evolução do capitalismo, tá? Para tanto, é feito análise através do desenvolvimento humano. Tá aí, ó. Já falei para vocês que esse DH é, ele observa a renda, o grau de analfabetismo, a escolarização, a taxa de mortalidade, a expectativa de vida. Isso para fazer o quê? Uma análise baseada em três dimensões. Três, tá? Ó. O que é que nós temos de analisar? Tá? A questão da saúde, educação... renda e saúde. Vejam aqui, ó, nesse gráfico, ó, cultura relaciona o quê? A renda. Se você não tem renda, você não vai participar de nada de cultura, tá? Economia. Quanto maior a renda, mais país é desenvolvido. Educação, que está relacionado com a política. Claro que aí vem a questão da habitação a saúde, ó, portanto, ó, vida longa e saudável, saúde, acesso ao conhecimento, tá aqui, e padrão de vida significa o quê? Renda, tá? Portanto, isso são as dimensões do desenvolvimento humano, tá? Aí aparece em primeiro lugar sempre países ricos, ó, Noruega, Europa, Suíça, Europa, Irlanda, Europa, Alemanha, Europa Hong Kong, China, Austrália, Oceania, Islândia e Europa. Portanto, os dominadores estão na Europa. Certo? Muitas vezes a diferença é pequena, mas faz a diferença. Países próximos da faixa do Brasil. IDH próximo do nosso país, ó. Bósnia, México, Tailândia, Granada, Brasil. Tá? Detalhe, a China é pior do que o nosso, porque analisa vários fatores, ok? Desenvolvimento humano baixo, ó. África, Buruda é África. África, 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 África. Portanto, os países com melhor IDH estão na Europa e com os piores índices de desenvolvimento humano estão na África. IDH de país da América do Sul em 2019, Chile é o país com o melhor IDH. Tem um outro também que analisa, que é o índice de higiene, tá? Olha o Brasil aqui onde aparece. Detalhe, tá, gente? A maior economia da América Latina em índice de desenvolvimento humano, estamos pior do que o Chile, a Argentina, Uruguai, Peru, Colômbia. Eu chamo a atenção de vocês que a Argentina já foi melhor do que o Chile. Nos últimos anos piorou. O Uruguai também. Portanto, o Chile aí aparece em primeiro lugar em 2019. E aí, como será em 2021? Vamos ver na sequência depois. A evolução do IDH no Brasil, ó. Melhoramos muito? Melhoramos, tá? Pode observar, ó, como é o crescimento. daí tá o crescimento, certo? Saímos daqui, ó, anos 90, ó. Quando eu estudei a economia como vocês, falei disso, que o Brasil vem evoluindo, certo? A chegar aqui, ó. Mas não significa dizer que nós temos de parar por aqui, temos de continuar crescendo, gente. E essa diferença é com desenvolvimento, tá? Com desenvolvimento. Portanto, tudo isso está incluso aí no que nós estamos trabalhando. É No Enem, no Revisa Enem, agora vai, vocês têm aí o volume 3 e vai encontrar esse país globalizado. Não esqueçam de sociologia. Esse conteúdo trabalha lado a lado com sociologia, é humana, gente. Portanto, nós temos de fazer um contexto geral, analisando toda essa desigualdade. É um dos assuntos super fácil, muito fácil, porque nós estamos no Brasil que tem uma grande desigualdade socioeconômica. Falar de desigualdade socioeconômica, pergunta, vê aí com vocês se conhece alguém que passa necessidade. Vocês têm algum amigo que estão chegando a concluir o ensino médio? Parabéns! É grande ponto para o Brasil. Tá? Vocês conhecem alguém que não terminaram o ensino fundamental? Agora, aqui, gente, quando falamos de expectativa de vida, não está se relacionando com as pessoas que estão morrendo agora pela pandemia. E é uma, um fator atípico. Estamos nos relacionando com. Quando nós nascemos aqui no Brasil hoje, a nossa é, expectativa de vida é de 76 anos. Olha, agora em 2021 já diminuiu, tá? Por causa da pandemia, já está para 74 anos e meio. Quem vive mais no Brasil e no mundo são as mulheres, tá? Mas, significa dizer que temos de analisar o contexto. Olhe nas nossas cidades brasileiras, principalmente as capitais, onde você vê grande desigualdade. Você vê o cara andando em carrões, agora chegou a moda de andar de bicicleta, que custa 30 mil, 40 mil reais, aonde eu estou andando na bicicletazinha custando 200 reais, 300 reais. Olha essa disparidade, o cara tem uma bicicleta custando 40 mil reais para ficar passeando no final de semana, é uma grande desigualdade social. Meus queridos, estamos chegando mais ao final de uma aula, parabéns por estarem super atentos à aula, Lembre-se que você é quem vai fazer a grande diferença nas futuras decisões do Brasil. Educação serve para evoluir. Pense no Japão. Por que o Japão é essa grande potência? Porque investiu em educação de qualidade. Faz a diferença? Faz. Mas precisamos também fazer a nossa parte, a nossa ação. Vamos buscar o nosso conhecimento. Foi um prazer muito grande estar com vocês. Primeiramente, agradecer ao grande arquiteto do universo. E agradecer a todos vocês que estão aí buscando esse conhecimento. Aos professores que são os nossos parceiros, estamos juntos. Portanto, até o próximo encontro, seu grande criador, assim nos permitir.